LG. Difícil, mano. Deixa eu colocar o flash. Meu Deus. Vou colocar uma fitinha nela. Assim, ó, põe, eu vou fazendo isso, filtro, subir aqui, porta, WDC1485AD, 4 kg e 8,5 kg, inverte direct drive, ótima performance de lavagem. Máquina muito boa, super recomendo, mas já saiu de linha. Um bonitinho aqui as pás. Eu vou gravar um vídeo dela lá. E aqui. Final do vídeo. Tchau!